Olá meninas, sejam bem-vindas a mais um vídeo. O vídeo de hoje é o vídeo dos meus produtos top dos últimos tempos. Tinha pensado fazer um review acerca dos meus favoritos, mas achei que já estamos no final de janeiro e por isso não fazia sentido fazê-lo e resolvi fazer dos meus top produtos e de uma forma genérica, portanto, sem ter aqui nenhuma ordem, mas realmente são aqueles que acabaram por de eu gostar mais e serem os que eu mais utilizo e por isso eu gostar aqui de falar deles. Portanto, vamos começar. Vou-vos começar por falar aqui deste CC Cream que é da Rachel Kay. Eu já fiz um review, deixo-vos aqui o link do vídeo que eu fiz acerca deste produto que é algo que eu não dispenso e adoro como para utilizar como uma pré-base. Gostava também de vos falar de duas bases que são realmente as minhas favoritas. Uma que eu também já falei que é esta da CoverGirl, que é um 3 em 1. Que acaba por ser um primer, uma base e também um corretor. E eu adoro esta base, é uma das minhas favoritas que eu utilizo sempre assim numa base bastante regular. E depois queria-vos também falar de uma outra que já todas devem conhecer, que recebi, porque foi a minha filha que me ofereceu, e eu adoro a Double Wear da Estée Lauder, que era uma base que eu já há algum tempo queria experimentar, mas como tenho algumas em utilização, não a comprei e a minha filha, quando viajou, trouxe esta base. Já foi muito falada e eu realmente só posso confirmar que é uma base excelente, tem uma excelente duração, uma excelente cobertura. Ela não vem com o pump eu comprei na MAC porque acho que realmente torna-se muito mais fácil utilizar a base tendo um pump do que estar constantemente a tirar e a pôr o dedo no produto. E portanto, eu adquiri. Portanto, se alguém quiser, custou 7 € e qualquer coisa e funciona muito bem porque cabe na perfeição. Houve algumas pessoas que eu ouvi dizer que não gosta muito desta base porque acaba por ficar com um aspecto um bocadinho pesado, aquele aspecto cakey. Eu julgo que a questão aqui é a pessoa aplicar uma camadinha fina e depois ir construindo, e aí ela não fica com esse aspecto realmente de muito carregado. Portanto, eu gosto muito, muito desta base, e recomendo, assim como gosto desta, e poderia falar aqui também de algumas outras, mas estas efetivamente são os meus tops. Queria-vos também falar aqui deste eyeliner que eu gosto muito, que me foi oferecido, que é o iTech da Milani. É muito, muito fácil para se traçar uma linha na perfeição e, portanto, recomendo porque ele funciona realmente lindamente. Passando aqui um bocadinho para as sombras, não podia deixar de falar aqui de três que são realmente aquelas que eu nestes últimos tempos mais tenho utilizado. A minha palete da Vice, que é a que eu tenho há menos tempo, mas que adoro. É uma palete que tem uma vasta coleção de cores, com uma pigmentação excelente, que realmente a Urban Decay já provou que todas as suas paletes e sombras são realmente muito, muito boas, e julgo que aqui temos cores para todas as ocasiões. Depois não podia deixar de falar da Naked 3. Eu gosto das três, mas eu devo confessar que a Naked 3 tem sido aquela que eu acabo por utilizar mais, porque gosto muito da 1 e da 2, como é óbvio, porque tem aqueles tons nudes, mas esta, como tem estes tons mais rosados, eu gosto muito de colocar um tonzinho rosa e depois esfumar ou com os castanhos ou com o bordeaux. Portanto, acabo muito por utilizar esta e adoro. E depois uma outra que eu também gostei muito foi a Lorac Pro, a 1, porque já há a 2 e essa eu não tenho, mas esta aqui eu gosto imenso porque tem uma ampla seleção de cores mates e
são realmente muito, muito bonitas e utilizo numa base muito, muito regular. Poderia também aqui falar das da Sleek, mas aí não conseguiria escolher uma porque eu gosto de todas também da Sleek, porque gosto do tipo de pigmentação que tem e tem um preço realmente fantástico. Queria-vos também falar deste kit aqui que é um rímel, mas de fibras, que nós também já fizemos um review deste produto aqui no canal, que também vou deixar aqui o link para poderem ver caso não tenham assistido. Este produto é magnífico, eu gosto muito de utilizar porque realmente ficamos com umas pestanas como se estivéssemos a utilizar pestanas falsas ou extensão de pestanas, portanto, adoro, adoro, adoro. Quando não utilizo este produto, porque não normalmente faço dia sim, dia não, gosto muito de usar também este rímel da Essence, que é bem baratinho, mas que me deixa também umas pestanas lindas com imenso volume, faz alongamento, é mesmo muito, muito bonito e recomendo. Gosto muito deste trio da Sleek, que tem o contorno, que tem o blush e o highlighter. É realmente um produto muito, muito bonito e que funciona muito bem e gosto imenso. Também gosto mesmo muito deste Mineralize Blush da MAC. Este aqui é o Warm Soul, é uma cor muito, muito bonita que dá assim um tonzinho saudável, mas sem ser nada de brilhante nem só mesmo para nos dar assim um arzinho, um toquezinho de calorzinho no nosso rosto e de ficarmos com aquele ar realmente saudável que todas gostamos. Portanto, adoro este blush da MAC. Um highlighter que também foi. E é um dos meus tops, que é um produto que é muito, muito em conta, que é da Makeup Revolution, que é este Vivid Back Highlighter, que eu adoro, porque a maior parte dos highlighters que eu tenho acabavam por ser mais para um ar rosado, este é mais para o dourado e funciona lindamente e tem imenso produto, portanto, adoro e recomendo. Não menos importante e que acho que deveria falar são os meus pincéis favoritos. Trago-vos aqui apenas um dos da Real Techniques, que neste caso este é o do blush, mas que adoro todos os pincéis que tenho da Real Techniques, acho que funcionam lindamente e a qualidade-preço realmente aqui é fabulosa e só posso dizer que recomendo a todas que estes pincéis são realmente maravilhosos. Como pincel de pó, este da Makeup Forever é realmente o meu favorito de todos os tempos e utilizo de uma base diária, porque realmente deixa a pele muito bonita e portanto é o meu top. Agora, passando para os batons, queria-vos mostrar aqui três deles, mas podia mostrar vários porque eu troco de batom numa base diária. Se bem que agora ando muito nos tons mais vinho e por isso trouxe-vos aqui três que são talvez os que eu mais utilizo. Um deles é o da Kiko. Este é um batom mate, como podem ver, é realmente dentro dos tons vinho, assim bastante escuro e é mesmo muito bonito. Depois também, dentro de um tom um bocadinho diferente, gosto muito também destes batons da Sleek. Este também é mate, aqui num tom mais arroxeado, mas que fica mesmo muito bonito nos lábios e é um batom que fica muito, muito bem e que eu também utilizo numa base muito, muito regular. E depois, um que todas já conhecem, mas que eu não podia deixar de mostrar porque utilizo também numa base muito regular e é um top favorito, que é o Viva Glam da Rihanna, que é um batom que é muito, muito, muito falado aqui na blogosfera e no YouTube e, portanto, é um favorito sempre e não podia deixar de falar nele porque realmente utilizo mesmo muito. E depois, dentro não é bem batom, mas também não é um gloss,
é toda a coleção destes batons da Apocalypse, que eu adoro. Vou também deixar aqui o link do vídeo de review que foi feito já há algum tempo, onde tem a opinião sobre estes lip lacquer, que é como eles se chamam, e que são uns preferidos. Eu tenho várias cores destes Apocalypse e gosto de todas elas porque têm uma excelente duração. O preço é realmente muito, muito bom, e não transfere. A pessoa pode comer, pode beber e ainda continua com o batom no, nos lábios. Portanto, adoro estes Apocalipse. Depois, um outro produto que eu não podia deixar de falar e que faz parte dos meus tops há algum tempo, e que é uma pena não estar acessível para comprar em Portugal, que são os corretores da Maybelline. Mas no site da Primor vocês podem encomendar estes corretores. Nós trouxemos alguns quando estivemos em Londres e, portanto, ainda tenho algum estoque, mas são os meus preferidos e tops de sempre. Portanto, tenho alguns corretores, mas este realmente é imbatível, adoro, e volto sempre a utilizar. E depois, para terminar, não podia deixar de falar do meu perfume assim de eleição, que foi a minha filha que me deu, que é o Desire da Dolce & Gabbana. Ele tem aquele cheiro muito característico da Dolce & Gabbana, é um cheirinho adocicado, mas sem exagero, sempre assim com aquele aroma meio de talquinho como base, mas é realmente um perfume que eu adoro e já sou fã. E pronto, estes foram os meus produtos top dos últimos tempos. Eu espero que tenham gostado deste vídeo. Se calhar foi um bocadinho acelerado, mas tinha aqui algumas coisinhas para mostrar e não queria que o vídeo se tornasse longo demais. Se tiverem alguma dúvida, deixem os comentários que prontamente tentarei responder às vossas questões, que nos façam um like, que assistam também a todos os nossos updates que acabamos por fazer no Facebook, no Instagram e no blog. Acabam por estar todas as fotos dos produtos com todas as indicações de preços para vocês poderem saber onde adquirir tudo aquilo que eu vos mostrei. E é isto, um grande beijinho para todas e até ao próximo vídeo. Tchau! So please.